O grupo terrorista Estado Islâmico reivindicou o controlo da vila de Palma, enquanto as populações fogem a uma morte quase certa. É cada vez mais dramática a situação que se vive na região de Cabo Delgado, em Moçambique. Foram 7 dias no mato. Não cansei todas as vezes a cruzar com malfeitores. Aquilo não está nada bem. Eu já disse que estamos em terra, ok? Vai para casa, vai descansar. Muita morte, irmão. Muita vai gente. Descansar. Muita morte. Hoje é verdade, em Cabo Delgado, Coronali, Xababa, Mutunali, Malapani. Hoje é verdade, em Cabo Delgado, Coronali, Xababa, Mutunali, Malapani. Pano nire e tai, tai, moza no xanca, pai, pai. Pedimos a Deus que nos mostre o caminho de seguir. Vamos nirete, sai, sai, oxa no xanca, pai. Pedimos a Deus que nos mostre o caminho de seguir. Forma vizi, bana juba, vitoro da gente. Oh, oh, vizi, te explique por lá. Ne jangi moko korna vize bana jukupaye abe moko fakala abe moko tajena korna vize se toro dangerna korna do je konne korna vize te tachon il n'est pas bonne ah ah korna vize bana jukupaye mamuti mani korna ikoto nani mala Amuti kumani corona ikoto anani mala. Amuti kumani corona ikoto anani mala. Amuti kumani corona ikoto anani mala. Ikwa mahalia, yore ra kiboto. Wati alimu ya nuta kiyo pelia. Ikwa mahalia, yore ra kiboto. Wati alimu ya nuta Corona e cotão, anani mala. Amuti,
kuma mikono na yukoto na nani Ni no vela vela, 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 ni no vela vela,